Estamos na Santos Arquidecor, no espaço Loft, do arquiteto Ricardo Velasco. E olha, eu vou falar com a Miriam, que está aqui ao meu lado. A Miriam é da Santolinho e foi apoio ouro nesse projeto tão bonito. Miriam, a Santolinho reinando na Santos Arquidecor. Pois é, foi um desafio esse espaço que o Ricardo nos confiou carinhosamente. E apesar de nosso pouco tempo no mercado, o Ricardo nos confiou esse projeto e para a gente foi muito gratificante por estar aliada a um profissional de tanto gabarito e que mostrou, né, inclusive nesse espaço, o seu talento, né, e a forma como ele trabalha com os elementos sem pesar e dando uma elegância. Então, para Santolinho foi um privilégio muito grande estar aqui no maior espaço da mostra e aproveitando e comemorando também os 20 anos de carreira desse profissional que merece só aplausos e elogios. E Miriam, vamos falar um pouquinho da Santolinho. É, como você comentou, apesar de pouco tempo aí no mercado, já é destaque. O pessoal já é uma referência, né? O pessoal já está falando super bem. E os produtos são muitos. Nos conte a gama de produtos que você tem lá. É, aqui a gente pôde reunir uma boa parte dos nossos produtos, como enxoval, papel de parede, piso, rodapés, revestimentos, toldo, grama, deck, e tem algumas outras infinidades de produtos que se a gente não tem e o cliente precisa, a gente vai buscar. Então, assim, a Santolinho veio com uma proposta de atendimento diferenciado, a gente se preocupa realmente com a real necessidade do cliente, para que ele possa se sentir confiante de que realmente o que ele busca é o que ele precisa. Certeza. E assim, eu fiquei apaixonada pelo papel de parede, esse que está aqui atrás de nós, tem outro ali na entrada, essa folhagem, como ficou linda, é tendência agora do outono e inverno. Exatamente, as folhagens estão entrando com tudo para trazer um pouquinho de natureza para dentro de casa, de uma forma elegante e sem poluir. E sem mosquitinho, né? É verdade, é verdade. É o principal. É o principal. E Miriam, nos conte, o atendimento lá na Santolinho é assim, uma coisa ímpar, né? É bem diferenciado, vocês dão toda a atenção para o cliente, não importa o tipo do projeto, vocês atendem às necessidades do mais pequenino ao projeto maior. Exatamente. É, eu venho com uma bagagem de um mercado que eu trabalhei, tive o privilégio de trabalhar em lojas conceituadas de Santos, no ramo de decoração. Isso me trouxe uma visão do mercado de decoração, de que como é importante você entender o que o cliente realmente quer. Porque quando ele busca uma decoração ou até um profissional, ele está perdido, ele precisa, ele quer deixar a casa dele elegante, mas ele não sabe como. E é aí que entra o nosso trabalho. E a entrega também é de suma importância, né? O prazo de entrega, que você prima por isso. Tem um prazo e esse prazo é honrado com certeza. E isso aí, o cliente, é o atendimento VaptVupt. Comprou, quase que levou, né? Mas dali a uns 10, 15 dias a gente está conseguindo honrar o nosso cliente com os produtos e ele ficar feliz. É isso aí. Olha, e quem quiser conhecer melhor a Santolinho, porque fechando aqui, não é? A Santos Arquidecor com chave de ouro nesse evento aqui, em comemoração aos 20 anos do nosso arquiteto, do Ricardo, não é verdade? Está tudo muito animado por aqui. Quem quiser conhecer o showroom, é só ir lá na Santolinho, deixa o endereço, tomar um cafezinho com você. Com certeza, Rua Goiás 49, vai ser um imenso prazer recebê-los e apresentar o nosso trabalho e os nossos produtos.
tem uma pessoa que foi essencial na execução de tudo isso. Posso chamá-lo? Claro! Tá chegando aí, olha só! Meu sócio, Claudinei Pérez, que junto comigo abraçou tudo isso, todo esse projeto, toda essa execução e a nossa loja também. Legal. Então, nos conte um pouquinho aí, não é? Olha só, depois de tudo pronto, o negócio fica lindo. Eu entrei na sociedade, na abertura da loja com a Miriam, sem ser da área, né? Eu sou de São Paulo, sempre trabalhei no mercado financeiro e a conheci, resolvi investir junto com ela, né? Aproveitando a expertise que ela tem na área, o conhecimento que ela tem na cidade e tudo. E tô adorando isso aqui, né? É uma coisa nova para mim, uma coisa totalmente inusitada. Nunca imaginei que estaria participando de um evento de decoração, né? Até pelo meu histórico de trabalho profissional. E tô gostando, assim. Que legal, que legal. Olha, é muito bom a gente poder ouvir, não é? Esse feedback, porque a Santos Art Decor fazia, acho que 4 anos que não era realizada, não é? Voltou agora com tudo. E você está vendo? Participando dessa iniciativa, de novo, da Santos Art Decor. Volta, né? Estou aqui, estou na volta da Santos Art Decor, participando com um espaço maravilhoso, talvez um dos melhores espaços aqui do evento. Sim, o melhor, o maior, 200 metros quadrados. É, temos aqui um loft completo, né? O Ricardo está falando, Elza, realmente é um loft completo, é uma casa. Eu moraria aqui. Eu também. Adorei. Adorei. Estou muito feliz mesmo com tudo isso e vamos para as próximas, né? Para a próxima. E a Santolinho está aí, não é? Apesar de ser nova no mercado, mas tem vocês dois à frente, então ninguém vai segurar, com certeza, né, Miriam? Você aí é expert aí em decoração e sabe do que é bom, não é verdade? Com certeza. A gente tem que, né, depois de tantos anos no mercado, a gente tem que buscar isso, né? O profissionalismo, a seriedade e a experiência que todo dia a gente tem uma diferente e faz Exato. Cada vez mais, né, a nossa bagagem ficar mais pesada, mais sólida. Com certeza. Ricardo Velasco, o arquiteto responsável pelo loft Bossa Nova, que está lindíssimo, muito bonito, contemporâneo, aconchegante, 200 metros quadrados, isso. Não é para qualquer um, né? É o maior espaço da mostra, foi um grande desafio. E nos conte os detalhes, o que você, essa coisa, né, do brasileiro que você colocou aqui dentro e essas tendências, assim, ficou tudo muito bonito, muito especial. Eu misturei bastante referência, né, trouxe muita coisa do Rio de Janeiro, principalmente por conta da Bossa Nova. Mas eu acho que o Brasil, de maneira geral, está bem representado aqui com seus artistas, com seus designers, enfim. A ideia foi essa, misturar bastante. Sim. Você já tem 20 anos de carreira, ela está comemorando hoje aqui com uma linda festa, Botequim Carioca. Olha que tema! Muito atrativo! Eu aproveitei o gancho de ser a 20ª edição da mostra e de ser o ano que eu completo 20 anos de formado. E aí fiz essa brincadeira e fui pro Botequim por conta da Bossa Nova também. Essa coisa meio Vinícius e Tom Jobim e tal. Por que Bossa Nova? Que é uma coisa, né, lá dos anos 60. Então, eu mesmo não sou tão antigo assim, né? Eu sou dos anos 70. E a Bossa é um estilo de música que eu gosto. Mas eu acho que mais do que um estilo musical, a bossa, ela traduz o Brasil, ela representa o Brasil lá fora com muita originalidade, com, acho que, uma coisa muito genuína nossa e muito aberta para referências também de fora. Eu não vejo a bossa como uma coisa bairrista, né? E acho que a arquitetura, o design também não pode ser bairrista. Tem que estar aberto para tudo que há de melhor, né? E aí você ter uma interferência, uma inspiração externa, eu não vejo problema, como a bossa teve do jazz, por exemplo, e a gente também pode se inspirar em coisas de fora, né? O Brasil tem essa liberdade, né? Verdade. Agora, nos conte, a Santolinho foi primordial aqui no seu projeto? Total, a Santolinho,
a Miriam, principalmente, né? Mais do que a Santolinho, a Miriam, ela foi uma grande parceira. Eles não mediram esforços, era um espaço muito grande que muito provavelmente outras empresas não dariam conta. E a Santolinho, pequena, é uma empresa nova e super abraçou o projeto e foram grandes, apesar de uma estrutura pequena, porque eles estão começando, né? Uma empresa que não tem nem um ano ainda, mas super deram conta, todos os instaladores, todas as entregas, tudo, todos muito comprometidos, isso foi maravilhoso. E me forneceram, né? Me vestiram o Bossa, né? O Bossa Nova. Foi o papel de parede, foi o piso, foram as cortinas, as persianas, quer dizer, foi uma infinidade de produtos, enxoval da cama. Então, assim, a Santolinho, ela abraçou de verdade a causa Loft Bossa Nova. Bacana, ficou muito lindo, muito lindo. Muito você construiu um loft, é uma casa, uma moradia, né? Isso, completa. Isso, é uma moradia completa, sala, quarto, cozinha, banheiro, sala íntima, sala de jantar e ainda tem um terraço muito generoso. Então, assim, foi um presente da mostra, né? Foi um presente do ano para mim, não tenha dúvida, é um ano e é uma mostra que vai me marcar para sempre. Legal, olha, e parabéns para você, 20 anos de carreira, hoje com uma festa muito linda, todo mundo aqui dando os parabéns para o Ricardo, viu? Cada vez mais sucesso para você, obrigado. Tá bom? Valeu, muitíssimo obrigado ao programa, a vocês e claro, ao Santolinho.